Deus cuida de você. Deus sabe o quanto o teu coração sofre em silêncio, pedindo que traga uma solução. Mas mantenha-se firme e coloque sua fé sempre em ação, pois Deus já está trabalhando por sua vitória. Creia em nome de Jesus. Você é vencedor. Fique na paz de Cristo Jesus. Tenha um ótimo dia. Thank you.